Em Salmo 143, verso de número 8, nos diz: Faze-me ouvir a tua benignidade pela manhã, pois em ti confio. Faze-me ainda saber o caminho que devo seguir, porque a ti levanto a minha alma. Esse é o verso para essa manhã abençoada que Deus nos deu. Nesse momento, vamos nos preparar para a oração da manhã. Eu vou clamar para que o Senhor Jesus abençoe sua vida, bem como toda a sua casa. Quero desejar a todos os nossos amigos e amigas que estão sempre aqui orando conosco um excelente bom dia, especialmente para você que é inscrito aqui no nosso canal. Você que ainda não é inscrito, ainda dá tempo. Antes da oração, clique aqui embaixo no vídeo, no botão inscrever-se e venha fazer parte dessa comunidade da oração, que cresce mais e mais todos os dias. Diariamente, estamos aqui orando, pedindo as bênçãos do céu sobre as nossas vidas. Vamos agora falar com Deus. Vamos nesse momento com a oração da manhã. Fica comigo aqui, por favor, até o final dessa oração. Deus Todo-Poderoso, nessa manhã gloriosa, nós queremos te agradecer, Senhor da Glória, por mais este dia ao qual o Senhor nos concede. Obrigado pelos livramentos visíveis e invisíveis que o Senhor nos deu durante o sono. E aqui estamos, Senhor, despertados para mais um dia abençoado. Nós clamamos a Ti, Senhor, que a Tua mão venha estar sobre as nossas vidas. Nós Te agradecemos a Ti, Senhor, por mais esta oportunidade de respirar, mas essa oportunidade, Senhor, de poder abrir os olhos e perceber, Senhor Deus, que estamos vivos, ó Pai, vivos para fazer o Teu querer, vivos para fazer a Tua vontade, vivos, Senhor Deus, tão somente para verdadeiramente glorificar o Teu poderoso nome. Quantos livramentos o Senhor tem nos dado, quantos livramentos o Senhor tem dado para a nossa casa, para a nossa família. Ah, Deus, oferecemos a Ti este dia, que esse dia, Senhor, seja o melhor dia da nossa vida. Pai querido, Pai amado, nós clamamos a Ti, pedindo a Tua proteção, pedindo, Senhor, a Tua graça, pedindo, Senhor, a Tua unção sobre as nossas vidas, Pai, para que nenhum mal venha nos suceder, que nenhuma praga venha alcançar a nossa tenda, mas que verdadeiramente o Senhor venha acampar os Teus anjos ao nosso redor. Que o Senhor venha verdadeiramente, ó Deus, repreender toda a fúria do adversário, que tem se levantado, Senhor, contra as nossas vidas, mas ele já se levantou para cair, porque o Senhor é especialista em dar livramento. O Senhor é especialista em ir na onde nós não podemos ir, em fazer o que nós não podemos fazer. Pai, quebra o arco, corta a lança. A Tua palavra diz, Senhor, em Salmos 46, verso de número 10: Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Faz-nos entender, ó Pai, que o Senhor está no controle das nossas vidas, que o Senhor está no controle da nossa casa, que o Senhor está no controle da nossa família, ó Deus. Pai, nesta manhã maravilhosa, o qual o Senhor nos concedeu, nós fazemos essa oração forte, clamando a Ti, Senhor, essa oração poderosa, Pai, para que o Senhor venha, ó Deus, trazer felicidade para essa pessoa que está escutando agora.
Que o Senhor venha, Pai querido, trazer uma bênção dobrada sobre esta pessoa, sobre esta casa, sobre a vida, Senhor meu Pai, desta família, ó Deus, para que o Senhor venha afastar os inimigos que nos perseguem. Ah, Espírito Santo da verdade, Pai, nós clamamos a Ti, Senhor, porque mesmo que estejamos numa batalha espiritual, nós vamos vencer através da oração forte e poderosa. O Senhor vai trazer cura, o Senhor vai trazer libertação. Ah, Senhor meu Pai, de todas as doenças, seja doença na alma, seja doença psicossomática, nesta manhã, ó Pai, nós oramos a Ti para que a bondade e a misericórdia do Senhor esteja conosco durante este dia, Pai, dando livramento, porque o Senhor é o Deus das causas impossíveis, ó Pai. Pai, fica conosco, abençoando o nosso dia, ó Deus. Nós clamamos a Ti, amém e amém. Se você ainda não se inscreveu no canal, aproveita agora. Clica aqui embaixo, isso mesmo, aqui no botão inscrever-se. É muito importante para você receber as nossas orações. Clique também no sininho, acionando todas as notificações. Assim você será avisado ou avisada quando estivermos aqui orando. E clique também no joinha. Assim você vai estar demonstrando sua total gratidão. Compartilhe aí nos seus grupos do WhatsApp, do Facebook. É muito bom você compartilhar coisas boas nas suas redes sociais. E não se esqueça, todos os dias, eu, Pastor Juari Barbosa, estou aqui orando por vocês. Aqui nós temos orações às 6 horas da manhã, às 9 horas eu faço uma live chamada Mensagem de Deus com o Pastor Juari Barbosa. Às 12 horas nós temos a oração do meio-dia e às 18 horas nós temos a oração da noite. Anote aí, toda terça, toda quinta, nós temos a live chamada Palavras de Cura, comigo, Pastor Juari Barbosa, e minha esposa, missionária Sara Lani, sempre trazendo um convidado para contar um testemunho edificante para as nossas vidas, ok? Deus abençoe a todos. Shalom, povo de Deus!